Doutor Luiz. Sônia Maria nas Casas, Baianinha, Messina, Extra Cristina, todo mundo da gente. Vou ficar aqui e pedir que eu tire uma foto do bairro Marinho, que aqui no meio do bairro de Gadeiro, para ver se agora eu consigo ser prefeito. Gente, olha só, bom dia. Eu queria agradecer a todos vocês por virem aqui. De fato, é um momento histórico para a Tito Verde, não só no Rio de Janeiro, mas no Brasil. E enquanto o mundo passa por quedas de grandes ditadores, enquanto a democracia se ergue em determinados países, que jamais poderia imaginar que isso fosse acontecer, o Partido Verde tem um compromisso imenso com a sociedade brasileira, ainda não entendeu a importância de se redemocratizar. A importância que a sociedade tem nesse processo é fundamental, porque com 20 milhões de votos, com a história de Gadeiro, aqui as fases, com a história de cada um de nós, de cada um de vocês, o Partido Verde tem marca. E a marca do Partido Verde é a marca da ética, é a marca da sustentabilidade, é a marca da cidadania, é a marca do respeito, e nenhum de nós tem o direito de abrir mão dessas marcas. Mas, tendo como fé religiosa, sabe que fé sem ações é vaga. E é fundamental que a obra do Partido Verde seja feita na sua própria casa. Como ir à rua e não arrumar a própria casa? Incoerência. Hoje nós vivemos no estado do Rio de Janeiro, como a Fábio falou, que é capaz de investir bilhões em Angra, mas se morre de dengue. Será que é possível investir em Angra e morrer de dengue? Morrer de mosquito. Será que é possível investir bilhões e bilhões e bilhões em Angra e ter uma estrada que acabou de ser completamente destruída? Será que é esse o partido que nós queremos? Será que é essa sociedade que nós queremos? Será que é isso que a população e a cidadania brasileira espera dos políticos? Do Monte Draga? O Drummond de Andrade, o poeta talvez maior, está virando de ferro. Ele diz o seguinte: que poesia foi feita para ser com seriedade, com disciplina. Francis Bacon dizia o seguinte: que nós não podemos ter medo das mudanças, precisa ter ideias para mudar. Baianinho, parafraseando tudo isso, é fundamental que o Partido Verde entenda a força que a sociedade brasileira hoje precisa e impõe o partido nesse processo de renovação ética, renovação com transparência, e que Marina encarnou isso muito bem. Na minha campanha eu tive a oportunidade de correr o estado do Rio de Janeiro todo, Noroeste, Fluminense, cidades pequenas, onde Marina teve uma participação fundamental. Trouxe para a sociedade a vontade de participar de um novo processo político. E aí Marina, o pequeno príncipe diz o seguinte: todo mundo é responsável pelo que cativa. E essa responsabilidade que você cativou, que o Partido Verde cativou, precisa agora voltar a dizer, não foi uma brincadeira. Não foi nada disso. A nossa proposta é uma proposta séria. A proposta de inovação da sociedade, de transformação social. O Brasil exige isso. O cidadão brasileiro exige isso. E o Partido Verde não pode correr na área. Obrigado pela participação, obrigado por todos vocês. Eu quero estar aqui. Sobre a forma como o Serpiz vem desempenhando esse papel. Eu tenho um grande respeito e admiração para o Serpiz pela forma aguerrida. O enfrentamento ele é necessário e as palavras elas têm uma força de flecha. E as pessoas que sabem usar a palavra têm que usar de forma mais coerente, mais racional, mas acima de tudo não podemos fugir do enfrentamento. Que essa batalha tenha um desfecho essencial e importante, que é a coesão desse partido. Muito obrigado, bom dia para todos vocês. Obrigado, doutor Anísio.